Foi ótimo, foi maravilhoso, somos sempre super bem recebidos. Estas festas são, têm muita classe e para nós é um prazer pisar este palco. Portanto, mais uma vez foi excelente, pelo menos para nós. E para ti, como é que foi este regresso? Foi bom, foi bom. Foi este ano, temos corrido super bem. Estamos super motivados também com os 3 meses que aí vem. Vamos anunciar coisas novas em breve. Estamos super motivados e saímos daqui com a moral muito em cima. Foi um ótimo concerto, uma ótima energia. E acho que as pessoas reagiram muito bem. Foi ótimo. Não sei se por falar falei, pensei que se falasse era fácil de entender. Ah, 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 ah. Se for falar, falei, pensei que se falasse era. Só mais uma. Eu já não sei se vou sentir o teu amor. Não sei se por falar falei, pensei que se falasse era fácil de entender. Ali um momento especial no meio do público, é sempre bom partilhar a vossa música com as pessoas? Sempre, é uma forma de, no meio de tanta gente, de tornar a coisa um bocadinho íntima. Normalmente este tipo de espetáculos não têm aquela proximidade que nós gostamos, então nós levamos a proximidade às pessoas, então tentamos fazer ali uma coisa fora do vulgar e interessante, e as pessoas adoram e nós cantamos com elas e nós também gostamos imenso, claro. Estavas a tocar ali um instrumento espetacular. Explica-me que momento foi aquele e o que é que é aquilo. É um instrumento já criado nos anos 60, chama-se Theramin, whatever. E é um instrumento que trabalha por proximidade, agudo, grave, mais alto, mais baixo. E depois é a interação entre esses dois movimentos que faz aquele som espetacular. Eu adoro fazer porque é uma performance assim bastante louca e eu gosto imenso. Divirto-me imenso a tocar aquilo. Pois, o que segue agora por aí ainda não posso dizer, mas queria alertar a todos e apelar que estejam atentos às nossas redes sociais na semana que se segue. Não sei quando é que isto vai, quando é que passará, mas muito em breve. Então, para a semana, estejam atentos às nossas redes sociais, às notícias, à rádio e à televisão, vão ouvir falar de nós. E salta Cascais, e salta Cascais, e salta Cascais!